A Secretaria Municipal de Saúde promoveu o Dia D, campanha de vacinação antirrábica, com o objetivo de manter o controle da raiva animal no município. E as estatísticas estão sendo alcançadas, pois a campanha ainda permanece. Nós tivemos um público até bastante dentro do que a gente esperava. Nós vacinamos, em média, 14.500 cães e gatos. E a gente espera aí, até o final da campanha, vacinar entre 16 a 18 mil cães e gatos. Para quem não conseguiu levar seus bichinhos, né, até o local de vacinação, qual o passo agora? Nós estamos com um posto aqui na Secretaria de Saúde. Nós estamos recebendo os cães e gatos até daqui a 9 dias. E nós estaremos também fornecendo as vacinas nas seringas para quem não pode trazer os seus cães, né, até aqui no posto, ou para quem precisa de levar para casa. Então é só trazer uma caixinha com gelo que a gente fornece as vacinas. E elas vão estar disponíveis aqui na Secretaria até quando? Nós iniciamos ontem a previsão de que a gente continue com esse posto aqui por 10 dias. E vai chegar à zona rural também essa campanha, né? Isso. Nós já trabalhamos a zona rural de Poema e Carmo. Ainda temos que realizar na zona rural dos PSFs Barreiro, Campestre, Pedreira e Chapada. A vacina é a única defesa contra a raiva animal. Vacinar os bichinhos de estimação é um ato de amor e cuidado a eles, que fazem parte de nosso dia a dia, de nossa vida.